Científica, com certeza, que eu acho que é o mais importante hoje para a gente ter a nossa discussão. O Pride of Science é um festival de divulgação científica que nasceu em Londres, na Inglaterra, em 2012. Ele foi idealizado por dois pós-docs do King's College, o Praveen Paul e o Michael Motzkin. Eles trabalhavam com doenças neurológicas como Parkinson e Alzheimer. E eles perceberam que os pacientes e os familiares desses pacientes estavam muito interessados em entender o que acontecia com a pesquisa na qual eles eram voluntários. E ninguém tinha se dado ao trabalho de explicar para eles. Então, esses dois pós-docs resolveram organizar uma série de palestras na universidade que eles chamaram de Encontro com os Cientistas. Nessas palestras, os pacientes e seus familiares foram convidados a saber um pouco mais sobre as doenças que eles tinham, sobre o que estava sendo feito de pesquisa e o que tinha de novidade naquela área. O feedback foi muito positivo, essas pessoas ficaram muito felizes de ter esse retorno dos cientistas, de ter esse cuidado. E esses pós-docs então perceberam que existia uma lacuna muito grande de comunicação entre o cientista e a sociedade. Que o cientista precisava comunicar melhor a ciência e que a sociedade queria saber mais sobre ciência. E eles acharam que melhor do que trazer a população para dentro da universidade, naquele modo que a gente está acostumado com aquelas palestras formais, que você vai lá, você senta no anfiteatro, o palestrante fica lá na frente, e você fica morrendo de vergonha de falar alguma besteira e perguntar, porque parece que na verdade você está de volta na escola. E eles acharam que então a solução para isso era levar o cientista para um ambiente informal, descontraído, e que o cientista falasse para a população numa linguagem acessível e didática e que todo mundo fosse capaz de entender. E eles escolheram para isso a instituição mais antiga da Inglaterra, os pubs ingleses. Falar de ciência com uma cerveja na mão com certeza torna o cientista muito mais acessível. O cientista está lá no pub, no bar, conversando com você, conversando com a população, as pessoas não se sentem mais inibidas, é um bate-papo. E assim a ciência conseguiu ser disseminada de uma forma muito mais eficaz. Esse festival aconteceu pela primeira vez em 2013, nos bares, na Inglaterra.
Em 2014, ele se espalhou para alguns países da Europa e em 2015, ele realmente se tornou mundial. Foi quando o Brasil entrou. Em 2015, o Brasil entrou com a cidade de São Carlos apenas, fazendo um piloto para experimentar esse conceito no Brasil. São Carlos fez o festival em apenas 2 bares e deu muito certo. O público adorou, foi um sucesso, ficou gente para fora, ficou gente em pé, e eles resolveram então ampliar para o Brasil inteiro em 2016. Foi quando eu assumi a coordenação nacional do Pint of Science, e hoje eu tenho 7 cidades participando simultaneamente com 12 países no mundo onde o Pint of Science aconteceu segunda, terça e está acontecendo hoje. Então nós estamos mundialmente hoje oferecendo um brinde à ciência em 12 países. E agora eu estou sozinha aqui hoje, então sem o Gilberto. E agora que eu percebi que eu também estou sem assistente, porque a minha assistente também está doente, então hoje é um one show man, e eu preciso de uma alma muito boa de algum amigo meu que está lá no fundo para ir no meu computador e tirar o pano de fundo e colocar a minha apresentação. Eu tenho uma alma boa, está no desktop. Se precisar eu corro aí, mas eu acho que a Rebeca vai achar. Está no desktop, limões, laranjas. Vê se você acha. Hoje eu estou aqui fazendo um stand-up science. Sou eu e depois tem mais eu, e na hora do intervalo eu vou sortear os brindes para vocês. A coisa tá difícil. Eu acho que a culpa foi do meu palestrante de segunda-feira, porque eu queria muito trazer o Zika vírus para o Pint of Science, então eu chamei o Jean-Pierre Perron para falar aqui na segunda, e eu acho que ele trouxe uma certa Zika para o meu festival. Mas ele trouxe muita gente também, então não posso reclamar. Aê, muito bem. Nada como ter amigos e marido que sabe mexer no meu computador e que está aqui hoje. Então, hoje como eu estou no One Show Woman, eu mesma me apresento, o que é muito mais fácil do que apresentar o Gilberto Lopes, porque se eu fosse ler o currículo dele, eu demorar uma meia hora e o meu eu falo assim em 2 segundos. Eu sou bióloga, eu sou doutora em microbiologia, na área de genética molecular de bactérias, e eu tenho 2 pós-docs na mesma área pelo Instituto de Ciências Biomédicas aqui da USP. Depois do meu segundo pós-doc, eu comecei a trabalhar com divulgação científica e foi isso que aconteceu, por isso que eu acabei no Pint of Science Brasil. Eu trabalho, eu tenho um blog de divulgação científica que é o Café na Bancada, depois eu ponho ele aí para vocês verem, e eu, com esse trabalho, eu acabei me aproximando muito dessa parte de comunicação da ciência. Então hoje eu vou falar um pouco para vocês de limões, laranjas e o método da caipirinha científica. Então vamos dar uma olhadinha no que pode ser isso. Eu vou mostrar para vocês algumas coisas que podem parecer que não têm correlação, mas eu vou mostrar que elas estão intimamente ligadas. O que será que a gente podia dizer que tem em comum George Washington, sanguessugas, limões e as grandes navegações? Vamos começar com George Washington. Se você não sabe quem é, faz cara de inteligente, olha para o lado e faz assim. George Washington foi o primeiro presidente dos Estados Unidos e ele está no meu slide porque ele morreu. Ele morreu em 1799 de uma infecção bacteriana na garganta, provavelmente uma estreptomices, que hoje a gente sabe, um estreptococcus, provavelmente foi o que matou George Washington. Mas naquela época, a medicina era muito diferente do que ela é hoje. A gente não tinha uma medicina baseada em evidências. A medicina da época de George Washington se baseava na teoria dos humores. O corpo era formado por vários humores. Os humores eram fluidos. E esses humores eram o sangue, a fleuma, a bile amarela e a bile negra.
Eles acreditavam que naquela época qualquer doença, absolutamente todas as doenças, eram causadas por um desequilíbrio dos humores. Quando a pessoa estava doente e os humores estavam desequilibrados, essa pessoa... Ficava assim, sem voz. Alô? Ah, voltou. Essa pessoa ficava mal-humorada. Daí que veio a expressão. Dependendo do tipo de humor da pessoa, é sério, dependendo se estava triste, raivosa, muito melancólica, eles decidiam que era um desses humores, desses quatro humores, que estava em desequilíbrio. Então, por exemplo, a bilha amarela era relacionada ao medo. E quando a pessoa estava com a bilha amarela desregulada, essa pessoa estava morrendo de medo de alguma coisa, e daí vem a expressão dizer que a pessoa amarelou. Cada um desses humores, então, estava ligado diretamente ao estado de saúde da pessoa. Quando George Washington ficou doente, com uma infecção de garganta, em 1799, os médicos logo diagnosticaram estrangulamento canino. Porque a infecção de garganta fazia com que ele tivesse uma tosse que parece de cachorro. Então o nome é o nome oficial da doença, isso está nos documentos de época. O nome oficial da doença era estrangulamento canino. Então agora vocês já podem dizer que George Washington morreu estrangulado. O que pode causar um problema nas suas aulas de história. Mas é verdade científica. O diagnóstico, então, era estrangulamento canino. O tratamento era, obviamente, uma pasta de besouros aplicada na garganta e sanguessugas. Então, a gente agora se entende o que as sanguessugas têm a ver com isso. Porque quando você estava com um desequilíbrio dos humores, uma das maneiras de você reequilibrar os humores era sangrar a pessoa. Isso vocês já devem ter visto em filmes antigos. Era por isso que eles sangravam. Porque um dos humores, que para eles eram fluidos, devia estar em excesso. E se estava em excesso, precisava purgar esse humor. Então, um dos métodos que eles usavam muito rotineiramente era a sangria. E as sanguessugas também. Mas a sangria era mais eficiente. George Washington, sua febre, sua dor de garganta, em 2 dias... Um homem que tinha mais de 1,90 de altura foi sangrado de 2,5 litros do seu sangue. Um homem adulto tem em média 5 litros de sangue circulando. Isso quer dizer que eles tiraram metade do sangue de George Washington tentando curá-lo da infecção de garganta. E obviamente ele morreu. Não era uma... Era o que eles sabiam na época. A gente tem que imaginar que assim, os médicos com certeza estavam fazendo o que eles achavam que era melhor que o presidente. Mas a medicina baseada na teoria dos humores perdurou por trocentos anos sem que ninguém contestasse. Imagina a quantidade de pessoas que morreram, assim como George Washington, pelo tratamento e não pela doença. Pode ser que George Washington ia morrer da infecção de garganta. A gente nunca vai saber. Ele com certeza morreu da sangria. E onde é que entra nessa maluquice? A gente já falou de George Washington, já falou de sanguessugas, e tá faltando grandes navegações e os limões, para completar as minhas correlações malucas que eu apresentei no começo. As grandes navegações que aconteciam mais ou menos nessa época também, nessa época de George Washington, tinham um grande problema a bordo, que era o escorbuto. Eles perdiam mais marinheiros para o escorbuto, que é uma deficiência de ser, do que nas batalhas navais. O escorbuto acabava com as tripulações de marinheiros. E hoje a gente sabe que é uma deficiência de vitamina C, então vocês já mataram de onde é que veio o limão. Mas naquela época, lembra, toda doença era causada por um desequilíbrio dos humores. Nunca ia passar pela cabeça deles agentes infecciosos, como bactérias e vírus, eles ainda não tinham essa informação,
E muito menos eles iam imaginar que alguma coisa que você comesse podia influenciar na sua saúde. Toda doença era causada por um desequilíbrio. Era esse o dogma da época. E dogmas são muito difíceis de quebrar. E esse aqui deu trabalho. Aí apareceu... Oh, apareceu um monte de slide que não era para aparecer. Vamos lá, George Washington, Morris, sangue, gura. Apareceu um homem chamado James Lind. James Lind era um médico naval, e em 1746, James Lind passou do anonimato para o anonimato. Ninguém sabe quem foi esse cara até hoje. E é muito triste isso, porque James Lind foi provavelmente a primeira pessoa do mundo a utilizar o método científico para resolver um problema. E o problema que ele tinha para resolver era o escorbuto. Ele era um médico naval, ele estava vendo todos os marinheiros dele morrerem de uma doença horrível. O escorbuto é uma doença que acaba com a produção de colágeno pelo corpo. As pessoas ficam com manchas pretas pelo corpo, as gengivas ficam enegrecidas, a pessoa fede pra caramba e vai literalmente apodrecendo por dentro. Imagina que agrado, desculpa, eu sei que vocês estão comendo. Mas eu não mostrei nenhuma figura. Imagina que legal, você ter toda a sua tripulação acometida por escorbuto. Isso dava um super prejuízo para a marinha e era horrível para ele, como médico, não poder fazer nada. E James Lind foi a primeira pessoa que a gente tem registro na história que começou a contestar aquela medicina baseada nos humores. Porque o que acontecia? Os marinheiros estavam com escorbuto. O tratamento da época era o quê? A sangria. Então o cara estava desidratado, sem colágeno, sem gengiva, sem dente, com a pele toda solta, desculpa a imagem mental. E o que, que os caras faziam? Sangravam o cara. Né? Então ele estava podre, agora ele estava podre sangrando. Além disso, como ele ficava todo preto, tinha uma crença de que o escorbuto estava ligado a um desequilíbrio da bile negra. Lembra dos quatro humores? Tinha a bile amarela, tinha a bile negra. A bile negra era ligada à letargia. Então eles achavam que o cara estava sendo preguiçoso e colocava o coitado para trabalhar dobrado. Nossa, então pensa, pô, sangrando e trabalhando. E era assim que eles queriam curar o escorbuto. Até que apareceu uma alma iluminada e achou que não era bem assim que eles iam resolver. E James Lind teve uma ideia realmente iluminada. Ele resolveu fazer um experimento. Ele pediu autorização para a marinha, ele pegou 12 marinheiros e ele fez provavelmente o que foi o primeiro teste clínico controlado da história do mundo. Ele dividiu esses 12 marinheiros em duplas e ele resolveu testar. E ele randomizou. Ele pegou 12 marinheiros que tinham a mesma idade, que estavam mais ou menos no mesmo estágio da doença. Ele teve todos esses cuidados, dividiu em duplas e testou. Para a primeira dupla ele deu sidra, para a segunda ele deu ácido sulfúrico, coitados, vinagre, água do mar, limões e laranjas e uma mistura de alho e mostarda, que essa eu não sei de onde ele tirou, né? Mas é melhor do que a água do mar, né? De onde ele tirou? Isso é ácido sulfúrico, é bom. De onde ele tirou os limões e laranjas? Ele tirou do chapéu? Não. Ele fez o que a gente chama hoje de uma meta-análise. Ele compilou todos os diários de bordo antigos, de viagens antigas, e ele percebeu que os navios que tinham carregamento de limão e laranja e frutas cítricas, os marinheiros não adoeciam. Então, por isso que ele teve a ideia de colocar os limões e laranjas no teste clínico controlado dele. É claro que a gente percebe que ele não tem grupo placebo, ele não tem duplo cego, né? Mas foi o primeiro teste clínico controlado da história. Deu super certo, é claro, ele percebeu que os marinheiros do grupo 5 se recuperaram muito rapidamente com a ingestão de limões e laranjas.
Em 3 dias os caras já estavam em pé, já estavam cuidando dos outros marinheiros que estavam lá tomando ácido sulfúrico. E ele fez então a segunda etapa, que foi publicar um paperzinho muito simples de 400 páginas, que foi um tratado sobre o escorbuto em 1753. E daí a gente se pergunta, nossa, então maravilha, então dali por diante nunca mais teve escorbuto? Teve sim. Por quê? Porque mentalidade de comunidade médica dogmática não se muda assim tão rápido. E acontece uma outra coisa também. James Lynch teve muito azar, porque para ficar mais fácil o transporte dos limões e das laranjas, ele resolveu fazer um suco concentrado de limão e laranja para os marinheiros levarem nas viagens, e ele ferveu o suco. E daí ele acabou com o experimento dele, porque daí inclusive todos os médicos da época puderam apontar o dedo na cara dele e falar: você errou, tá vendo? Isso aí não serve pra nada. O que serve mesmo é a sangria e o trabalho duro. Então ainda demorou muito tempo pra que os nossos limõezinhos conseguissem ser incorporados na marinha inglesa. Isso só aconteceu 50 anos depois de James Lynn, com Sir Gilbert Blane. Sir Gilbert Blane era chefe da marinha inglesa e ele era médico. Então ele estava numa posição muito mais influente do que James Lynn, que era um simples capitão naval. Isso também facilitou muito as coisas. E Sir Gilbert Blane acreditava que Lynn tinha descoberto alguma coisa importante. E ele resolveu testar de novo a hipótese de Lynn. E o que, que ele fez? Ele pegou uma amostra muito maior de marinheiros, ele não fez um teste bonitinho, como o Lynn fez, randomizado e controlado, mas ele pegou uma amostra muito maior, o que também é uma coisa importante para o método científico, e ele conseguiu demonstrar nessa amostra grande que os marinheiros que levavam limões e laranjas nas viagens não ficavam doentes ou se recuperavam muito facilmente do escorbuto. Então, graças a Sir Gilbert Blane, é que em 1795 ficou obrigatório para a marinha inglesa que eles transportassem limões e laranjas. Como que eles tinham mais facilidade? Era a lima da Pérsia? Os ingleses ficaram conhecidos como limes durante muito tempo na marinha inglesa. Dizem, inclusive, que a batalha com Napoleão na guerra, o famoso bloqueio que eles fizeram das tropas francesas, que eles conseguiram fazer um bloqueio e manter as tropas francesas no porto, não deixaram os navios partirem, eles só conseguiram fazer isso porque eles tinham suprimento de lima da Pérsia suficiente para que nenhum marinheiro ficasse doente. Antes disso, na batalha, por exemplo, na guerra de 7 anos com a França, eles perderam 1.512 marinheiros em batalha. E eles perderam 100 mil marinheiros, em média, para o escorbuto. Então, foi realmente uma sacada absurda do Lynn e depois do Sir Blane para conseguir institucionalizar isso e começar com um pensamento científico. O interessante da história é que Blane resolveu fazer diferente. Ele viu que o líquido fervido não servia. Eles não sabiam por quê. Eles não sabiam que estava inativando a vitamina C e que não podia ferver. Eles sabiam que não tinha funcionado. Então Blane sugeriu que o marinheiro doente tinha que tomar uma mistura de suco de limão, água, açúcar e rum. E quem foi que disse que a caipirinha é brasileira? A caipirinha nasceu na Inglaterra. E eu tenho um barman que se ofereceu para fazer 6 caipirinhas de rum para quem tiver coragem de experimentar, porque o negócio deve ser ruim pra caramba. 6 pessoas. Você só posso oferecer 6. Vocês o bem vai passando. Faz a caipirinha comunitária, então. Então já vem. Uma aqui. Beleza. Uma aqui. Minha assistente pede pro barman, por favor, 6 caipirinhas de rum. Essa... Pode abaixar a mão, não vai ter mais nenhuma, tá? Seus bebuns. Só porque isso aqui é o pint of science. Mas como a gente... Ó, é um pint, a caipirinha também.
valendo. Mas o que, que aconteceu então? Por, a caipirinha deu origem ao método científico, como a gente conhece. Foi pelo menos o precursor método científico. Mas e a história da sangria? Como é que ficou? Como o trabalho de Lind publicado nas suas 400 páginas e validado depois pelo Sandro Verlaine, em 1809, um médico escocês chamado Alexander Hamilton leu todos esses trabalhos e resolveu fazer um teste clínico controlado para testar se a sangria realmente funcionava. Ele randomizou esse teste, ele fez grupo controle, ele fez tudo direitinho e ele conseguiu provar, obviamente, que a taxa de mortalidade nas pessoas tratadas era 10 vezes maior do que nas do grupo controle não tratado. É, pra gente, óbvio, mas pensa que são os dogmas da época. E o que aconteceu com Alexander Hamilton? Ele fez uma coisa que é proibida pela comunidade científica até hoje. Se Lind publicou um paperzinho de 400 páginas, Hamilton esqueceu de publicar. Então, como a gente diz em ciência, desculpe, show me the paper. Se você não publicou, você não fez. E Hamilton, então, não fez. A gente só ficou sabendo que foi ele, porque o trabalho dele foi descoberto depois, em 1987, no Royal College of Physicians da Escócia. E foi assim que a gente... Foi só assim... Foi só assim que a gente descobriu. Quem publicou realmente o trabalho que foi um outro médico chamado Pierre Louis em 1828. Daí ele refez o experimento, mostrou que realmente a sangria não prestava e publicou. Mesmo depois de publicado, e daí foi um paperzinho bonitinho, não foi 400 páginas, mesmo assim, ele continuou recebendo muitas críticas, porque justamente falaram que ele tinha testado num número muito grande de pacientes e a medicina era personalizada. Cada pessoa era única e todas as doenças eram causadas por um desequilíbrio dos humores. Você não podia fazer experimentos com pessoas, isso era desumano. Como assim você vai fazer experimentos? O experimento da experimentação animal hoje se relaciona bem com a ideia. Mas na época isso era um absurdo. Como assim você vai testar uma ideia em pessoas? E você acha realmente que o que funcionou para uma pessoa vai funcionar para outra? Por quê? É tudo muito pessoal. São desequilíbrios dos humores. Dogmas são difíceis de quebrar. Demorou muito tempo para que a sangria fosse abandonada, de fato, mesmo com todas as evidências científicas mostrando que ela não funcionava. Um exemplo disso é que ainda em 1833, na França, foram importados 42 milhões de sanguessugas. Devia ter um mercado negro de sanguessugas, era um absurdo. Com isso, então, a gente chega no método científico. E eu acho que ainda deu para entender bem por que, que o método científico é tão importante. Então, quando o cientista fala que determinado medicamento ou determinada técnica não foi testada pelo método científico e por isso não é válida, lembrem da caipirinha de Sir Blaine. É por isso que o método científico é tão importante. É porque ele funciona para demonstrar evidências científicas. Ele é a melhor ferramenta que nós temos até hoje para demonstrar evidências científicas. E é por isso que ele funciona. Basicamente, a gente já viu como é que ele funciona com a história da caipirinha, mas o que, que eles fizeram com o escorbuto? Eles tinham uma pergunta: como curar o escorbuto? O que, que causa o escorbuto? Como que a gente pode curar? Eles tinham uma observação, que foi o que Lind foi buscar nos diários navais. Então, será que o limão pode ser, né, tem registros de pessoas que comeram limão e laranja e não ficam doentes, então essa é nossa observação. Isso ainda não está provado, isso é só uma observação. Daí eles fizeram uma hipótese. Qual que é a hipótese deles? Limões e laranjas curam o escorbuto, porque eles não sabem. Essa é a hipótese. Fizeram experimentos,
fizeram os grupos de marinheiros, dividiram, analisaram os resultados, concluíram que realmente eram os limões e as laranjas e comunicaram no seu simples paper de 400 páginas, mas comunicaram o resultado. Se não publicou, não fez. Isso é a história do método científico. Era isso que eu tinha para dizer para vocês hoje, mas como hoje eu estou no One Show Woman e o Gilberto, infelizmente, está impossibilitado de estar aqui, a ideia era que com todas essas informações que eu passei, o Gilberto pudesse falar para vocês de câncer e curas milagrosas. Na ausência dele, eu vou tentar estar à altura do Gilberto, é impossível, mas quem sabe eu bato assim na cintura dele, né? E vou tentar conversar um pouco com vocês sobre câncer e curas milagrosas dentro do que a gente já viu do método científico. O que, que a gente sabe sobre câncer e curas universais e curas milagrosas? Primeiro, todas as curas milagrosas se dizem universais. Todas. Não é só a nossa famosa que eu vou falar daqui a pouco. Eu vou falar. Né? Mas, opa, quem que tinha pedido? Aqui, comunitária, aqui na mesa, ali. Olha, se for muito ruim, a culpa não é minha, a culpa é de Sir Gilbert Clemens. E se for bom, a gente pode entender. Tem que dividir, gente. Vamos lá, eu vou esperar distribuir as cartinhas. Isso é que é realmente a Pride of Science. Essa é a bebida mais científica do Pint. Você é mais bom? É isso? Gente, voltando pro câncer, por favor, vamos falar de coisas mais desagradáveis agora. É boa? Opa! O pessoal tá reclamando que tem demais um. Eu tô meio impressionada com esse pessoal aqui da frente. Bom, o que a gente sabe sobre curas milagrosas? Em geral, as curas milagrosas sempre se dizem universais. É o cogumelo do sol, é a babosa, o que mais que tem? É o bicarbonato, é a banana madura, essa eu vou falar depois, essa é especial, essa é a estrela da noite. Claro, tem também a fosfoetanolamina, mas todas as curas milagrosas, elas têm isso em comum. Elas sempre são universais. Eu descobri a cura do câncer. Quando vocês escutarem isso, saibam que vocês estão falando provavelmente com uma pessoa muito desinformada. Por quê? Porque é muito pouco provável que exista uma cura universal para o câncer. Principalmente porque o câncer não é uma doença. O câncer são várias doenças. O câncer, sim, a gente pode dizer que é uma doença quase pessoal, personalizada, que cada câncer é diferente do outro, que às vezes na mesma pessoa você começa um tratamento e depois esse tratamento para de dar certo porque a célula tem um ciclo de mutação tão rápido que já não é o mesmo câncer que era quando começou. Isso na mesma pessoa, na mesma doença. Imagina pegar pessoas diferentes. Então é muito pouco provável que algum dia alguém descubra uma cura universal para o câncer. O câncer são várias doenças diferentes. O que acontece quando a gente tem esse mito de cura universal? A gente começa a ter mitos sobre medicamentos que funcionam de forma universal. E, o mais perigoso, a gente começa a ter mitos sobre os medicamentos que realmente são efetivos sobre o câncer. Então a gente começa a ouvir histórias de que a quimioterapia faz mais mal do que bem, que não adianta nada, que você morre mais do tratamento do que da doença. Agora, eu tenho certeza que se vocês perguntarem para qualquer pessoa que fez quimioterapia e se curou de um câncer, se ela faria de novo, apesar de todo o desconforto e sofrimento, ela com certeza vai dizer que sim.
o diagnóstico do câncer melhorou muito nos últimos anos e os tratamentos também. Hoje, as quimioterapias são muito melhor do que eram 10 anos atrás. Hoje, a gente tem inúmeros novos tipos de tratamentos com imunoterapia que estão se mostrando muito promissores e que têm menos efeitos colaterais. Esses tratamentos é que precisam de divulgação e que precisam ser levados para a mídia e testados também os novos para a gente confirmar a efetividade. Mas essa... a mídia sensacionalista, infelizmente, acaba dando força para que esses tratamentos que são efetivos sejam desacreditados. E o que vem de jornal, o que vem de revista, é o quê? É a cura milagrosa. É essa que vai vender e é essa que a mídia sensacionalista vai explorar. Nós temos uma mídia séria? Temos. Nós temos, sim. A gente tem mídia séria que combate toda essa mitologia. Mas nós temos uma coisa que não existia 10 anos atrás. Nós temos as mídias sociais. E as mídias sociais, como bem colocou Humberto Eco, deu voz aos imbecis. Então hoje a gente tem um monte de bobagem circulando pela internet com uma velocidade absurda que chega a muito mais pessoas do que a mídia escrita jamais vai conseguir chegar. Então esses mitos se disseminam muito rapidamente. E quando você fala de câncer, você está falando com pessoas que estão fragilizadas emocionalmente, pessoas que estão angustiadas, pessoas que estão desesperadas. E você mexer com a esperança dessas pessoas prometendo uma cura milagrosa, eu acho cruel. Eu acho simplesmente cruel. Porque as pessoas acreditam, as pessoas se apegam nisso e isso vai crescendo de uma forma descontrolada até que você vai ter pessoas que vão abandonar os tratamentos que são comprovados pela medicina baseada em evidência para se amparar em pseudotratamentos e em tratamentos alternativos que não têm comprovação. Então, isso é um perigo para a saúde pública e isso precisa ser combatido com informação, levando informação de qualidade para a população. Um pouco que as pessoas não entendem, e não entendem porque elas não entendem como a ciência funciona e tudo isso que a gente comentou aqui das origens do método científico, é que nem tudo que é testado em cultura de células e em camundongos vai funcionar para humanos. Então, a gente costuma dizer que a gente não descobriu a cura do câncer para camundongo. Se você for um camundongo, você não vai morrer de câncer. E isso foi dito numa entrevista para o Joe de Palman em 98, no New York Times. A gente já descobriu a cura do câncer em camundongos faz muito tempo. Contem pro Mickey. Não vai ter perigo dele morrer de câncer. Em camundongo já está resolvido. Infelizmente, a maior parte das drogas que é testada em camundongo de maneira eficaz não se reproduz depois nos testes em animais de grande porte e nos testes clínicos em humanos. Então, o que aconteceu com a fosfoetanolamina? Vamos escutar um pouquinho de fosfohistória. A fosfohistória começa em 1990, em São Carlos, quando pesquisador da USP, o Dr. Gilberto Cherici, que todos conhecem da mídia, começou, ele teve uma ideia brilhante, ele achou que a fosfoetanolamina podia curar tumor, porque ele leu um paper de 79 que dizia que a fosfoetanolamina foi encontrada em tumores de mama. E esse paper apontava que ela podia ser um possível causador de tumor. Mas o professor Gilberto acreditou que aquele paper estava errado e que, na verdade, a fosfoetanolamina estava lá nos tumores porque ela estava combatendo o tumor. De onde ele tirou essa ideia? Da cabeça dele. Em nenhuma entrevista, eu assisti todas, eu prometo, eu juro que eu assisti. Foi difícil. Mas ele nunca explicou de onde ele tirou essa ideia. E ele resolveu, ele era químico analítico, ele resolveu sintetizar a substância e ele diz que ele fez um convênio com o Hospital Amaral de Jaú para testar essa substância nos pacientes com câncer. O hospital nega e não existem registros de que isso aconteceu.
Nas entrevistas do professor Tcherich, a gente fica um pouquinho preocupado com as colocações que ele faz. Por quê? Ele diz o seguinte: um paciente melhorava e recomendava para o vizinho. A gente nunca controlou isso, porque não éramos médicos. Eles diziam: eu queria levar para minha prima, porque deve fazer bem. A minha prima está aqui hoje, ó, vou levar para ela. Nossa atitude não era policiar isso, diz o pesquisador. Não? Não era policiar isso? A atitude era distribuir porque a prima achou que podia fazer bem? Né? E daí perguntaram para ele em que dose as pessoas tomavam. E ele respondeu: ah, eu não sei, a que o hospital dava. Nós não tínhamos como clinicar ou recomendar, não éramos médicos. Não tínhamos escopo para dizer isso. Eles já vinham com a orientação do vizinho, de um colega. É dificílimo de controlar. Isso criou uma bola de neve e em 2013 estávamos produzindo mais de 50 mil cápsulas por mês. Isso é a declaração que ele deu para o G1. Isso está no site do G1, foi de lá que eu tirei. Né? É muito difícil, quando uma pessoa dá uma declaração dessas, você ter uma conversa racional. Como é que você... Daqui um médico não, desculpa, um químico, pesquisador da USP, professor titular da USP São Carlos, vai dar uma declaração dessas. Como é que você espera que um professor titular da USP São Carlos não entenda como funciona o método científico e não tenha testado essa droga candidata que ele sintetizou da maneira como ela tinha que ter sido testada, em cultura de células, em camundongos, em animal de grande porte e, finalmente, nos testes clínicos em humanos? Isso nunca foi feito com a fosfetanolamina. Em 1990, ele começou simplesmente a sintetizar de maneira caseira, no laboratório dele, produzir e distribuir para a população. As pessoas usavam e havia relatos de melhora. Relatos de melhora também havia com a sangria na época da medicina dos humores. Havia relatos de melhora. As pessoas acreditavam que sangrar as pessoas fazia bem. Que sangrar os marinheiros que estavam lá apodrecendo ia fazer bem. Havia relatos de melhora de algumas pessoas. Das outras pessoas não havia relatos de melhora porque elas morriam. E mortos, até onde a gente sabe, não falam. Então ficava meio difícil deles relatarem. Relato de melhora não é evidência científica. Evidência científica tem que ser feita pelo método que a gente viu da caipirinha que vocês estão tomando. Esse é o método que funciona para dizer se uma evidência é científica ou não. Relatos a gente chama de evidências anedóticas, porque é isso que eles são, anedotas. A gente não tem um controle do que está acontecendo. E com a fosfetanolamina, esse controle não foi feito. Então, tudo que ele tinha eram relatos de melhoras. Agora, isso dá para a gente fazer algumas perguntas em relação ao que ele fez. Só que é só para a gente ter algumas, viu? Eu tenho, na verdade, no meu site, no Café da Bancada, eu tenho, acho que, 30 e tantas perguntas no post que ainda estão sem resposta. Eu peguei as mais legais. Qual é a pureza da amostra que ele fez? Tinha algum farmacêutico assinando? Tinha algum químico assinando? Alguém mediu o grau de pureza? Quem contestou? Alguém sabe o que tinha dentro daquelas cápsulas azuis? Ninguém sabe, gente. Ninguém nunca tinha testado. Vai saber o que tinha. Mas o professor Gilberto Tcherich falou em audiência no Senado, que eu assisti também, que ele garantia pureza daquela amostra em 99%. Guardem esse número. Professor Tcherich falou que a amostra tinha 99% de fosfetanolamina pura. Pura. Ele garantia porque ele era químico, analítico. Então ele garantia a pureza da amostra. Foi isso que ele falou. O Hospital de Jaú não tem registro nenhum da parceria que ele diz que firmou com o hospital. E nega ter jamais oferecido a fosfetanolamina para seus pacientes. Então, quem está falando a verdade? O professor ou o hospital?
Tem muita coisa mal contada nessa história. Os testes pré-clínicos, que foram os ensaios de cultura de células, só começaram a ser feitos em 2007. Isso quer dizer que de 1990 até 2007 foram feitos 17 anos de nada? Ele ficou 17 anos distribuindo uma substância sem se preocupar em fazer um simples teste em cultura de célula. Foi isso que aconteceu? Parece que foi. Qual que era a definição de tratamento da fosfetanolamina? Para que tipo de tumor ela servia? Seria para qualquer pessoa? Tinha contraindicação? Podia ser dado para paciente grávida, criança, diabético, hipertenso? Problemas com doenças, pessoas com problemas pulmonares? Tinha algum efeito colateral? Como é que isso funcionava? Ninguém sabe? Ninguém testou? Quantas pessoas será que tomaram e tiveram algum efeito tóxico que a gente não sabe? A pessoa estava com câncer, depois a pessoa morreu de câncer. Que registro que a gente tem disso? O que pode ter acontecido nesses 17 anos que ninguém ficou sabendo, além dos relatos de melhora de que tanto falam? Ele falou que distribuiu para 40 mil pessoas. Teve 40 mil curas milagrosas? E não saiu de São Carlos? Ninguém ficou sabendo? Ficou 17 anos só em São Carlos. A gente só ficou sabendo da fosfetanolamina em 2014. Como é que antes disso tinha tanta gente se curando de câncer no interior do estado de forma milagrosa e ninguém ficou sabendo? Essas pessoas não iam ao médico? Elas não faziam acompanhamento? O oncologista, ele não percebeu que a pessoa de repente se curou? Nada? Ninguém notou? Tem muita coisa mal contada nessa história. E daí começaram todas as teorias da conspiração, que também pegam a população leiga de surpresa, porque eles não entendem como que os testes clínicos têm que ser feitos, quais são as instituições responsáveis por fazer esses testes. Então fica muito fácil você ludibriar a população. E daí começou a história de que o Círio fez para tentar uma parceria, mas o Círio não quis. Eles foram no Sírio-Libanês em 2003. Os primeiros papers, com os primeiros ensaios pré-clínicos, aqueles de cultura de célula, só saíram em 2007. Se você fosse o diretor do Sírio-Libanês e chegasse um distinto professor da USP para você falando que descobriu a cura do câncer e queria muito testar nos seus pacientes do seu hospital, mas não tinha nenhum teste sobre isso, nem clínico, nem em camundô, nem em animal de grande porte, muito menos em humano, e ele queria testar os seus pacientes. Você ia falar assim? O Sírio-Libanês não quis, mas o argumento dado pelo grupo foi de que o Sírio não quis porque eles têm interesses escusos. Então, mais pra frente, eles procuraram a Fiocruz para fazer uma parceria. Isso já foi depois, isso foi em 2009. Então, em 2009, eles já tinham duas publicações mostrando que a fosfetanolamina realmente tinha um efeito antitumoral em alguns tipos de tumor, em cultura de célula e camundongos. Então, nessa época, eles já tinham alguma evidência e a Fiocruz se interessou em testar e fazer tudo da maneira como devia ser feito, fazer todos os testes pré-clínicos, clínicos, seguir todos os testes em humanos e liberar o medicamento. O que, que o grupo do professor Tcherich falou? Que a Fiocruz exigiu a patente. A Fiocruz não precisava da patente, ela estava numa sessão de direitos para trabalhar. A Fiocruz soltou uma nota na imprensa dizendo que eles nunca pediram a patente e que eles não precisavam da patente. Mas o grupo de São Carlos continuou dizendo que eles não firmaram a parceria com a Fiocruz porque a Fiocruz pediu a patente. Quem está mentindo? A Fiocruz ou o grupo de São Carlos? De novo, a gente faz a mesma pergunta. Em quem a gente vai acreditar? Não tem registro de nada. Depois, eles resolveram enviesar a Anvisa e começaram a falar para a população que eles pediram para a Anvisa para fazer os testes clínicos e a Anvisa não quis. Só que a Anvisa não faz teste. E a população não sabe disso, precisa ser esclarecida. É o nosso papel também.
A população precisa ser esclarecida de qual é o papel da Anvisa. A Anvisa é uma agência reguladora. A Anvisa pega os testes que já foram feitos, que a gente submete para a Anvisa, e vai avaliar se aquilo foi feito dentro dos conformes, bonitinho, seguindo o método da caipirinha. Se feito de acordo com a caipirinha, pode ser Anvisa aprove para comercialização e para o consumo. A Anvisa não faz testes. Isso foi veiculado em várias mídias, de que a culpa era da Anvisa porque a Anvisa não quis fazer os testes. A Anvisa não tem como fazer, não tem estrutura para fazer e não é da competência dela fazer os testes clínicos. E mais uma vez a população foi ludibriada por uma mídia sensacionalista que levou a acreditar que existiam várias teorias da conspiração que queriam que as pessoas continuassem doentes de câncer para ganhar dinheiro. Isso, quando você mexe com indústrias grandes farmacêuticas e você movimenta uma grande quantidade de dinheiro, as pessoas realmente acreditam que existem interesses escusos por trás. Por quê? Porque a indústria farmacêutica não é santa. E todo mundo sabe disso. Então fica muito difícil de você combater esse tipo de informação. Em 2015 aconteceu um fato muito interessante que a mídia inteira deixou escapar. Um senhor chamado Carlos Witteft, no sul do país, foi preso por produzir a fosfetanolamina de forma artesanal na cozinha de sua casa, distribuir para a população local. Esse senhor passou 2 meses em São Carlos, porque um familiar dele tinha câncer, ele ficou sabendo da fosfetanolamina que existia em São Carlos, ele foi para lá, procurou o professor Tcherich, o professor abrigou ele no laboratório, ensinou um leigo, é um advogado esse senhor, ensinou um leigo a produzir a substância, encapsular de maneira caseira. Ele ficou 2 meses lá no laboratório em São Carlos, depois ele voltou para a cidade dele no sul e começou a distribuir gratuitamente para as pessoas. E ele foi preso por comercialização ilegal de substância. Mas o que, que ele fez de diferente do que estava sendo feito em São Carlos? Se é crime. Ele foi solto depois, ele não ficou preso muito tempo, mas ele teve que pagar uma fiança e ele foi realmente levado para a delegacia por crime, distribuição ilegal de substância. Então, é crime. Nossa legislação prevê que é crime. Mas não era crime em São Carlos, por quê? Isso é uma outra pergunta que ficou sem resposta. Outra coisa que ficou muito interessante em todas as discussões foi que o grupo de São Carlos dizia que não estava interessado em lucro de jeito nenhum, que eles só queriam realmente distribuir a substância para a população porque eles tinham descoberto a cura do câncer e queriam que as pessoas tivessem acesso. Mas então por que, que eles nunca colocaram essa parte em domínio público? Por que, que essa parte continua em domínio deles? Eu vou chegar lá. Né? Além de tudo, a patente é ilegal. Ela não, como ela foi feita dentro da USP, a patente já é ilegal, dá para contestar. A parte jurídica eu não vou falar, se tiver advogado aqui, depois eu vou pedir uma ajuda, mas eu sei que a coisa é bastante complicada. Agora, nunca se falou em colocar essa patente em domínio público, sendo, mesmo não